almost done. It's not. What about the shuttle? Yo, my car shuttle. What is it, everybody? Yeah? Yeah? Day, Mr. Shimichi, day, Mr. Shimichi. Dara, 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 dara. Dara, dara. Disparo pro por lebeta pausa aí, isso aqui. Ele é lusano. Então, leca por lá? O da zano, né? O da zano, leca por lá, corte cobá. Quanto que isso lá, né? Então, isso corre de barina. Sahaba, you have to draw in that board. Isso é um board dele. Amarito, leite, moneco, é?